Vamos pra casa? Melhor do que isso. Você vai pra casa? Não! Hoje à noite nós vamos acender a lareira. Versão brasileira Van Mar. Por que esperar até de noite? Uhul! Vamos pegar os gravetos. Na verdade, não é uma boa ideia e não era disso que eu estava falando. Ah, não! Ah, tá fora de controle! Isso é culpa sua. Não limpou a área em um raio de 10 metros. Eu nem sei o que é um raio. Como é que eu vou limpar um, gatinha? Isso vai custar milhões de dólares pra consertar. Por quê? Por quê? Foi mal por ter destruído sua lareira, Robin. Além da floresta, nada mais foi destruído. Entendam, uma lareira não é apenas um monte de madeira. É uma performance que entretém, que consiste em brincadeiras, canções e histórias. E hoje nós vamos acender uma lareira. Quer dizer que finalmente vou poder viver o meu sonho de me tornar um ator? Eu sempre quis ser uma estrela e o Sol e a Lua. Mas Plutão não mesmo, já que não é sequer um planeta! Mal posso esperar pra fazer a plateia sorrir. Pessoal, eu já planejei tudinho. Primeiro, vamos começar com uma comédia sem graça. Músicas agonizantes que vão deixar a audiência constrangida. E finalmente vamos fechar a noite com meu número musical especial que fará todo mundo dormir. Isso parece muito chato. É importante que a gente mantenha as tradições chatas de acampamento, senão a gente pode acordar eles. Quem? Os lobos. Lobos? Sim, se a audiência rir e gritar alto demais, vai atrair lobos. Lobos famintos que vão comer a gente. É por isso que o protocolo tradicional tem que ser mantido. Lobos. Ele inventou isso tudo. Ele só quer fazer suas peças dramáticas. Gente, eu não quero ser comida por lobos. Está decidido então. Hoje nós vamos acender a maior e mais chata lareira de todas. Quem está comigo? A gente. Eu adoro essa falta de energia, titãs. Não queremos atrair nenhum lobo com entusiasmo desnecessário. Estão sentindo a apatia no ar, titãs? É sem dúvida o contrário de animado. Aqui estão as peças datadas. Decorem elas e lembrem-se, as atuações têm que ser duras e forçadas. Que nojo. Isso não é nem um ruim bom, é só ruim mesmo. Pessoal, nós vamos passar vergonha com esse texto sem graça. É isso ou ser comido por lobos. Decidam. Os lobos. Não tem lobo nenhum. É isso aí. Vamos manter as coisas calmas e chatas. Boa noite, senhoras e senhores, e bem-vindos ao show desta noite. Temos muita diversão planejada, então preparem-se para dar risadas sem graça e aplaudir por educação. Era para rimar. Ah, quem é? Cuidado! A serpente está chegando! A serpente está chegando! Caramba! A serpente! Parece ameaçador! Bem, como eu estava dizendo... Oi, gente. A serpente tá chegando. A serpente tá chegando. Ai, não pode ser! Essa serpente me faz sacudir os quadris! A serpente está aqui. A serpente está aqui. Eu me chamo Serpente. Eu vim aqui pra limpar as janelas.